Thank you.
escutei 7 a 6 Stephen, eu gosto de 7 pra quem? Meu Deus, cara, isso é muito bom, velho. 7 a 6 Stephen. 7 pra quem? Então, assim, ele não pode ser 7 a 6 Stephen. Thank you.
Só do meu lado, eu quatro. Quando vem mais um, agora, né? O meu tá gravando, você tá desolado. Só do meu lado, eu quatro. E aí? Só do meu quatro. Só do meu lado, meu? Ah, tu não escutou Deus. Ah, tá louco, meu? Thank you.
dá pra jogar um arco de cima de basquete aí, Nequeta? Pero no, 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 no
Rússia.